Nós vamos falar com o Creso Franco, presidente da DAFRA, lançamento da Next 250. Creso, DAFRA pensou essa moto para o Brasil? O que você imaginou em termos de mercado? Queria que você falasse disso um pouquinho para a gente. A moto 250 Street foi o mercado no ano passado de 120 mil motos. O mais importante, quase todo usuário de 125 e 150 quer evoluir para 250. O Next é um pouco a próxima moto de muita gente, uma moto que vai satisfazer quem já está nesse segmento de 250 km. Próximos 12 meses, a gente pensa em vender 10 mil motocicletas. Ok, obrigado. Why do we stop ourselves? 'Cause